batata, beber em água. O morango não consegue respirar e mola. Olá meninos, tão bons? Eu sou a Inês, sou professora de dança e gostava muito que vocês dançassem connosco esta dancinha, pode ser? Ia pedir num som, por favor, mais alto, que não dá para ouvir, está bem? E a vocês todos, de pé, eu vou ensinar, é muito fácil, está bem? De pé. Ok, só uma, depois só outra, depois as duas. E depois vai começar a subir a onda do mar e batemos palma. Mais uma onda e de repente a onda fica muito forte, por isso quero mesmo uma onda muito grande, muito grande, muito grande. Ok, a seguir colocamos a barbatana do tubarão e é só nadar. Exato, e depois vamos fazer roda, roda, roda e vamos deixar cair as gotinhas. Isso, e fazemos onda. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Outra vez. Roda, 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 roda. Gotinhas. E fazemos 4 ondas.
Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Fazemos uma pose. Só a cabeça. Muito fixe, ok? E no fim tem uma explosão e saltamos. Bum! Boa, com música. Vamos lá. Mãos atrás das costas. A primeira. Troca. As duas. E para. Olha a palma. E fica muito forte. Olha a barbatana e dança. E mãos. Olha as gotinhas. Isso. Onda. Mais uma. Fica só a cabeça. E salta. Boa, muito bem. Bom dia. Obrigada. Nós estamos muito contentes por estar aqui hoje e estamos aqui graças a duas ou várias pessoas que nos ajudaram. E eu peço desculpa, mas vou ter que lhes agradecer. Porque é assim, primeiro as mamães que confiaram nestes meninos e saímos às 5 da manhã, ou acordámos às 5 da manhã e saímos às 6 da manhã de Vila Nova de Gaia. E também a nossa junta de freguesia, na pessoa do Sr. Presidente da Junta, que nos ofereceu o transporte, porque nós não tínhamos dinheiro para cá virmos hoje e estávamos com a imensa pena de não continuar o nosso percurso até ao final, já que tínhamos feito tantas descobertas giras desde o princípio do ano. Ali o nosso aquário vai ficar, vamos entregar ao Quito do Mar, a vocês, não é? Porque nós fizemos aquele aquário para mostrar às pessoas que os tubarões são nossos amigos, como nós também somos deles, e achamos que temos que continuar a lutar para que não conheçamos só os tubarões dentro dos aquários, que consigamos tê-los vivos, felizes, contentes como nós, mas nos seus oceanos com as suas famílias. E era só esta a nossa mensagem. Muito obrigada, bom dia.